A FENACOR realizou no dia 31 de maio, em Brasília, a solenidade de posse da nova diretoria para o quadriênio 2022-2026, no qual Armando Vergílio será o presidente. Em seu discurso, Vergílio destacou a união e o apoio para traçar os novos rumos no mercado. Contem conosco, especialmente, repito e friso, com os mais de 120 mil corretores de seguros que geram mais de 200 mil empregos diretos, que são extremamente qualificados e com pleno conhecimento do que o mercado pode oferecer e que atuam em cada um dos mais de 5 mil municípios deste gigante país. Nós temos muito orgulho de trabalhar juntos com essa categoria para construir um mercado ainda maior e, como você falou, Armando, conseguir um maior reconhecimento e até respeito do que o mercado de seguros merece. Sim, é uma alegria grande poder estar aqui hoje, tomando posse enquanto segundo vice-presidente da FENACOR, tendo aí esse meu amado e querido pai, meu líder, aquela pessoa que me incentiva, nosso presidente Armando Vergílio, que eu tenho muito orgulho de poder seguir seus passos, não só na política, mas nessa representatividade institucional. Para mim, como representante dos corretores de seguros do Estado de São Paulo, é uma honra trabalhar ao lado de profissionais do setor de seguros, como Armando Vergílio e o Lucas Vergílio. Esses homens que defendem de forma incansável e com tenacidade a nossa categoria profissional, a ele muito devemos. Além de diversas personalidades do mercado de seguros, o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, e o governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha, estiveram presentes na cerimônia e ressaltaram o apoio para o mercado e a autorregulação dos corretores. A Câmara dos Deputados sempre estará, Armando, aberta ao setor, um setor que emprega muito, que gera muita riqueza, que cuida de todas as demandas e dos bens mais preciosos da população. Dizer da minha parte que eu conto com vocês todos nessa caminhada que nós estamos empreendendo e quero colocar à disposição o gabinete do governo do Distrito Federal. E com certeza essa é uma matéria que merece ser tratada com muito carinho. Com muita celebração, o evento trouxe uma nova perspectiva para o setor com a nova diretoria empossada.